Olá, galera, vamos ver quem vai jogar aqui agora. Aqui. Quem vai jogar agora, meu parceiro? Paulo Moreno. Paulo Moreno e Alisson da Juvenal. O Alisson? É. Alisson. Isso. Pessoal, agora Paulo Moreno versus Alisson da Juncal. Vamos lá, galera, segue os jogos em Deodápolis, Alisson versus Paulo Moreno, partida pelo torneio aqui de Deodápolis, beleza? E segue os jogos. Pessoal, tem muito taco-fora no salão, daqui um pouquinho quando chamar algum deles pra mesa, nós vamos lá levar os jogos pra vocês também, pode ficar tranquilo aí, que aqui o canal transmite todo mundo, galera, aqui é os pequenos e os grandes, beleza? Vamos lá, galera, segue os jogos, Deodápolis, Mato Grosso do Sul, canal Top Sinuca. Já deixa aquele like, beleza? Paulo Moreno aí, mata as bolas também, aqui não tem ninguém bobo, pessoal, não tem ninguém bobo não, pessoal, mata as bolas aqui em Deodápolis, tá perto de mim aqui, tô sentando, não tô aguentando, e a coisa vai ficar feia mais tarde, mas eu tô mal, você vê essas coisas. Vamos lá, galera, daqui um pouquinho, jogo aí do Cobrinha, mas o pessoal esquerdinha também tá aí no salão, mas tem que aguardar, pessoal, vai aguardar, porque tá correndo o torneio aqui, viu? Já teve um mega desafio aí do Cobrinha versus Acerola, tá no canal, só vocês aí olhar aí que tá aí, é só acompanhar, jogão, hein, foi um jogão,
bola a bola, realmente os dois jogam muito. Parabéns ao Serola, parabéns ao Cobrinha, que proporcionou a galera aí, não só aqui do torneio, mas de casa também, um espetáculo. Realmente jogaram muito. O Alisson matando a bola também. E segue os jogos. Deodápolis, Mato Grosso do Sul. Organização do meu amigo Cadeado. Terceira vez que o canal Top Snook está por aqui, hein? Todas as vezes que viemos, uma festa super show de bola. Uma melhor que a outra. Dessa vez o Cadeado resolveu fazer uma mega festa aqui no ginásio de esportes. Show de bola. Parabéns realmente para essa belíssima organização. Agradecer também o parceiro aí do torneio, que deu uma força muito grande aí para o nosso amigo Cadeado, um dos patrocinadores aí do evento, a Deobet, beleza? A Deobet aí também, sempre dando uma força aí para o Cadeado aí, tá de parabéns a Deobet por fazer parte dessa festa. Matou as bolas, fez a primeira. Nosso amigo Paulo Moreno realmente mata as bolas, não brinca com esse homem não, gente. Paulo Moreno versus Alisson, 1-0 pro Paulo Moreno. E lá confirmar, pessoal, que a gente está acostumado no para o ímpar aí, né, que cada um estoura de cada vez. Aqui não, aqui na, em Deodápolis, né, o jogo de bola 8 é um de cada vez, é o combinado do evento, beleza? Então, mesmo com o Paulo Moreno ter ganhado a primeira, o adversário tinha que fazer o estouro da segunda. Próximo dia 20 agora, galera, ó, sabadão, vamos estar lá em Alcinópolis, Mato Grosso do Sul. O canal Top Sinuca vai estar pra lá, por lá, fazendo uma mega festa da sinuca, viu? Em Alcinópolis, lá no bar JJ. Só rir. Só tomar cerveja. Paulo
Moreno versus Alisson. Paulo Moreno da camiseta azul, Alisson camiseta do torneio aqui de Deodápolis. É, passou a bola aí o Alisson, não pode errar, porque o Paulo Moreno não está de brincadeira, hein? Já vou ter que pagar uma cerveja pela propaganda ali. É isso aí, galera. Canal Top Suca levando as emoções dos jogos aqui de Deodápolis. A galera que ama a sinuquinha, vamos acompanhar, vamos deixar o like aí, hein? Tem que pôr aquele aplicativo nos outros celulares. Aí quando descarrega, né? Quando eu tava filmando lá, o cara falou assim: Cadê o placar? Aí não pode, deu a branca, paga menor. Vamos lá, galera, segue os jogos aqui em Deodápolis. Paulo Moreno já está no 8 aí. Nosso amigo Alisson aí tem 3 bolas aí. Tá meio complicada a vida do nosso amigo Alisson, hein? Mas jogo nunca tá perdido, beleza? Pessoal, vamos agradecer a todo o pessoal aí que está acompanhando. Paulo Moreno matando as bolas, não teve jeito. Vou ver qual é o próximo jogo.